Terapia capilar es una de las técnicas más habitualmente utilizadas. Nos proporciona un mantenimiento y un fortalecimiento del pelo del cuero cabelludo. Es una técnica prácticamente inocua, lo cual significa que no tiene casi efectos secundarios. MesoGer es la mesoterapia que utilizamos habitualmente en Hisparia y se caracteriza principalmente por el gran número de componentes que presenta: vitaminas, aminoácidos y ácido hialurónico. Este último componente, el ácido hialurónico, nos proporciona un extra de hidratación no solamente para el cuero cabelludo, sino también para la fibra capilar. Stay at the top of your game, you need to keep a clear head. That means no dandruff on your head, no doubts in your mind. How do I keep a clear head? Imagina um anúncio do Mel com Ronaldo e o Neymar. Box. Podia ser uma música com grande power, igual a do rock. Isso, perfeito. Com o apresentador... Não, aquela miúda do Audi. Melhor só os dois e o árbitro mesmo. O Ronaldo não é muito maior que o Neymar, não é? Claro que é. Mas eles começam assim. Pumba, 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 pumba. Era muito giro se no meio disso tivesse uma musiquinha brasileira. O Neymar a dar aquela ginga, a ensinar o Ronaldo a dar uns passinhos de samba. E se fosse o combate wrestling? O combate wrestling era boa ideia. E em vez de um Neymar, seriam três Neymars. Isso é que era. Imagine tudo o que vai ver. Adira a fibra Ultra HD desde 29,99€ com oferta até 6 meses de Netflix. Mel, humaniza-te. When was the last time you tried to reach perfection and didn't make it? When was the last time you gave your best but didn't get there? Maybe you're just forgetting the other half of perfection. Imagine um anúncio do Mel com Ronaldo e o Neymar. Talvez os dois a jogar à bisca? Se calhar não é? Talvez um torneio de póquer. Começam a jogar, saem um 10 ao Ronaldo e um 7 ao Neymar. E já sabe como é que são os jogadores pelos números, não é? Ronaldo, não se deixa intimidar com nada. E aquilo mete logo a carinha toda no sabor. Pai, o Neymar está super confiante e tal. O suspense. Aquilo... A croupier vira a carta e ganha o Neymar. Mas se calhar é melhor, não posso emendar. Afinal é um croupier, sai um 10 e ganha o Ronaldo. Sim? Imagine tudo o que vai ver. Adira a fibra Ultra HD desde 29,99€ com oferta até 6 meses de Netflix. Mel, humaniza-te. Imagina um anúncio do Mel com Ronaldo e o Neymar. Podia ser assim num ambiente oriental, uma miúda tipo Kill Bill olha para o lado e que vai haver um combate. Tipo battle. Tipo um jogo de ping-pong. Imagina, ataque, resposta, ataque, resposta, ataque. Parece o Bruce Lee. Começam a jogar com pauzinhos chineses. E aí o Neymar puxa o braço atrás e tu pensas, ele vai ganhar isto. Mas o Ronaldo sabe muito e dá a volta. Ronaldo é Ronaldo, não é? Imagine tudo o que vai ver. Adira a fibra Ultra HD desde 29,99€ com oferta até 6 meses de Netflix. Mel, humaniza-te. Challenges will keep coming. And I'll keep rising up to them. If dandruff keeps coming back, Nuclear Med will keep staying one step ahead. Triple Boost Tech upgrades your scalp's fighting power to end recurring dandruff once and for all. Keep winning with Clear. I've got nothing to hide. Me atendieron muy bien, me ofrecieron todo tipo de información relativa a la intervención, financiación incluso si la deseaba, me dieron garantía, me dieron confianza, en 20 días estaba intervenido.
La confianza en uno mismo es fundamental para conseguir tus metas. Inspire te ayuda a que no lo pierdas. Yo confío en Inspire. Confía tú también.